começando mais um vlog aqui nesse canal. Estamos no nosso sexto dia aqui no Monte Roraima e hoje é dia de descer. Finalmente, vamos descer. É, vai ser, acho que uns 18 km de descida direto hoje. Então assim, vai ser puxado. Vamos dizer adeus a esse lugar maravilhoso. Isso aí. E assim, a gente espera que dê tudo certo. Tem bastante descida. É, tipo, como a gente subiu muito, é só descida hoje. Então assim, o joelho vai gritar. Mas é isso, acordamos bem cedinho, são 6h57, a gente vai começar a descida agora. E vamos ver que horas que a gente consegue terminar essa descida. Porque aí depois que a gente descer, a gente vai parar no acampamento Rio Tec, vamos dormir por lá. E aí amanhã a gente vai embora de vez. De vez. Simbora? Simbora. E tá começando o vlog de hoje! A gente tá descendo um trechinho agora que tem muita pedra, que é o trecho justamente que a gente subiu, né? Só que pra descer a gente tem que descer com todo cuidado, por conta do joelho, né? O impacto do joelho. E eu e o Lari estamos descendo bem devagarzinho aqui. Ó, é uma ladeira que só até lá embaixo, só de pedra. Alguns centímetros depois... A gente acabou de almoçar por aqui, só que... aparentemente a gente esqueceu de gravar. Gente, a gente tá morrendo aqui, entendeu? Não tem como a gente lembrar de gravar às vezes. Então hoje foi um arrozinho com mortadela e um... É, como é que fala? Molho shoyu, um mexidão assim, foi bem gostoso. Ilê, peraí, vem cá. Deixa eu explicar. E a gente já desceu 6 km, os 6 km que é lá, ó, pra chegar lá no topo, tá vendo? Lá o Monte Roraima topo. Tá lá em cima, ó. É. A gente já desceu tudo do Monte Roraima, agora a gente tem que andar mais 12 km até o lugar que a gente vai dormir hoje, pra poder ficar mais próximo de amanhã, andar mais pra poder ir embora. É só que aparentemente agora é 12 km mais descendo do que subindo, então é vai ser mais tranquilo. É mentira, não é tranquilo. Não, é verdade. Meu joelho tá gritando, eu tenho a prova. E meu calo, ele estourou no meio do caminho, dói, hein? Olha, dói. Mas vamos, vamos devagar, vamos. É isso. Quer descansar? O pessoal tá logo ali, ó. A gente tem uma chance de acompanhar ele. Eu acho que é os carregadores. É isso aí, a gente não consegue acompanhar. Eu acho que a gente nunca ficou tão feliz. O acampamento já tá logo ali. Estamos de cara pra ele. Olha. Acho que deu pra ver, né? A Lari tá morrendo. Para com isso, Ale. Você quer me difamar na internet? Eu tô ótima. Fazer igual aquelas blogueiras. A trilha foi tudo. Ah, meu Deus. Nem engasguei, ó. Zoar os outros é pecado. Enfim, gente, a trilha foi tudo, mas eu tô morta. É isso, foi. Esse é real. Foi bem complicado mesmo. Olha, e aqui no final eu preferi vir de chinelo de meia do que com a bota, porque a bota tava apertando as minhas bolhas. Lembrando, não é mata fechada, então é os últimos meia hora de trilha. É isso. E dá pra vir de chinelo e de meia tranquilamente, não tem problema. Gente, vocês já viram a nossa cara? A gente tá tão queimado, mas tão queimado, vocês não têm noção.
A minha cara, olha isso aqui. Ó, lembrando que eu ofereci o chapéu pra ela, tá? Ah, é, ele tá querendo se defender. Porque senão vamos me queimar aqui na mas internet. Mas você também tava queimado, não adiantou o chapéu. Tá, inclusive com a marca do óculos aqui, eu não queria falar nada não, mas... Vai ficar horrível, né? Vai lá, desce lá. Caralho, passou uma aranha aqui do meu lado. Tomei um susto. Eu não tô nem questionando que tá chegando. Foi 18 km, gente. 18 km é muita coisa pra um dia. Ainda mais com essa descida toda que a gente pegou hoje, né? Nossa, meu joelho, ele não existe mais. Eu acho que eu vou precisar de fisioterapia. Você mesmo vai ser a sua fisioterapeuta. Ah, é. Eu me esqueço que eu me formei. Mas enfim, gente. Tá morto meu joelho. Ah, e o Alessandro prometeu que se eu não brigasse com ele durante o caminho, ele ia fazer uma massagem no meu pé, certo? Mas você brigou. Não briguei nada. Brigou sim. Eu só falei que você não podia me assustar, porque ele tava me assustando na trilha e eu quase caí. E aí eu falei, para de me assustar. Porque assim ele entende, entendeu? Porque se eu falo, para de me assustar, amor, ele não entende. Ah, tá. Uhum. Vai, desce, melhor. Quanto mais cedo a gente chegar, mais cedo tem massagem no olha, pé. Olha, tá aí, ó. Ai, que beleza. Vai chover. Ai, tudo que eu queria lá, do lado de, depois das barracas lá, já tá chovendo. Sério? Tá assim. Tá. Aparentemente tá. Tudo que eu queria depois de ter pego esse sol no lombo por horas. Gente, eu só quero chegar. Você tá chegando. A gente é meio sonso, né? Tinha uma trilha logo ali embaixo que a gente podia ter pego. Ih! Não cheguei a gravar a queda. Não conseguiu gravar? Não, não gravei. Ainda bem. Mas eu caí sentada. Falei, para de gravar, senão vai virar vídeo cacetado. Não, não pode. É isso mesmo que eu quero. Poxa, virei na hora errada. Hora que tá chegando. Foi assim a caminhada inteira, gente. Ah, minha bolha, minha bolha, minha bolha. Ah, minha bolha, minha bolha. Ah, estourei minha bolha. Ali! Viu? É por isso que eu brinco com ele, ele ficou me zoando. Não pode. É isso aí, graças a Deus tá chegando. É isso aí, gente, graças a Deus tá chegando. Eu não queria falar não, mas eu tô real cansado também. Eu acho que foi uma trilha muito bacana, muito bonita, mas também foi muito puxada. Foi aquela trilha que você realmente supera seus limites. Isso aí. Né? E tipo, as pernas doendo, pé cheio de bolha, mas é aquele dever de, tipo, missão cumprida. Isso aí. Então assim, tamo aqui. Mas né? Ainda não acabou, né, Lia? Não comemora não, porque ainda não acabou, ainda tem mais amanhã. Ainda tem o sétimo dia. Ainda tem mais, mas é praticamente já a missão cumprida, né? Ah, tá. A gente já subiu um monte, já desceu um monte, né? Amanhã são 13 quilômetros, eu acho. Meu Deus. São, é 11? Acho que é 11 descendo. Ah, alguma coisa assim, mas é mais descidinho também. Não tem tanta pirambeira igual tinha lá em cima, né? Tanta pirambeira não, tanta rocha maior, né? Mais alta, que você tem que acabar descendo com mais... como é que eu posso dizer? Cuidado? Com mais cuidado, né? Mas foi tranquilo. Graças a Deus a gente tá chegando e é isso. Doido pra tirar a cargueira das costas. Uma hora depois. Chegamos aqui, mas antes de ir pro acampamento a gente vai tomar um banho aqui de rio, porque hoje foi o dia inteiro suando, né? Então tá na hora de tomar banho. Aí, ó. O pessoal toma banho de rio assim, ó. Alessandro tá cheio dos mosquitos picando ele. Ele só quer entrar. Vai, garoto. Lavar o suaquinho. Ai, ai. E, gente, a criançada aqui se diverte. Eu tenho dois meninos aqui, ó. Estavam pulando pra lá e pra cá, ó, ali, ó. Ui, e é isso. Vou tomar banho também porque os mosquitos estão me pegando aqui.
Só tira as botas antes de entrar. Tá bom. No dia seguinte. Sétimo dia. Tentar explicar pra vocês o que a gente ia fazer hoje. É, ontem à noite acabou que quando eu cheguei aqui eu acabei que eu dei uma topada no meu pé. E daí saiu sangue da bolha. E daí eu desisti. Então eu vou de moto hoje, que tem opção aqui na parte final, tipo, é onde já que chega carro e tal. Então assim, você tem que faz a pé, a trilha se quiser, mas também tem a opção de você ir de moto. Então eu acho que eu vou pagar pra ir de moto. E o Alê vai andando, porque ele anda mais rápido. Porque pagar pros dois não dá. Daí um dos dois se sacrificou. Aí ele falou que eu podia ir, então eu vou de moto. É R$250, eu acho. É R$250 ou R$350, não lembro. E daí, vamos ter que morrer nessa facada, mas eu vou de moto porque realmente a minha perna não tá em condições. Meu pé tá todo machucado, cheio de bolha, e ontem eu bati e ainda saiu sangue. Então assim, agora tá mais dolorido do que antes. Então desisti. Mas o importante é que era subir, eu já subi, né? Agora eu só tô voltando pra casa mesmo. Então acho que não tem problema. E é isso. E aí vai finalmente acabar essa expedição ao Monte Roraima. A gente vai mostrando pra vocês aí pelo caminho. Se der pra mostrar, né? Porque eu vou estar de moto e o Ali vai estar andando. Vamos ver o que dá pra fazer. E é isso, gente. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. E nós morrendo aqui com um Derek ali na mochila. E chegamos aqui, gente, aonde começou tudo. Onde a gente chegou, tipo, no dia que tinha os carros, ó, os carros estão aqui. E a gente saiu dos carros e começamos a subir. Ó, Monte Roraima é pra lá. Só que acabou que... agora acabou. A gente tá aqui de volta. Eu vim de moto e o Ale veio a pé. Igual um tiro, tá? Veio rápido pra caramba. Ele chegou quase logo depois de mim da moto. 13 quilômetros em 2 horas e 10. Isso, hein? Pois é. Enfim, gente, chegamos. E agora a gente vai pegar o carro aqui. A mesma coisa que a gente fez quando chegou, a gente vai fazer o inverso. Vamos pegar o carro, daí vamos atravessar... Não, primeiro a gente vai dar uma paradinha pra almoçar, depois a gente vai atravessar de Venezuela pra Roraima de novo. E daí vamos seguir pra Boa Vista. E aí descanso, dormir na Kombi. Esse é o nosso itinerário hoje. É isso aí. Isso aí. Que o perrengue persegue a gente é essa aí. A gente acabou de sair do restaurante depois de almoçar e aí um dos carros da empresa tinha dado problema. A gente ficou aí umas meia hora até o carro ser consertado. E olha quem tá de volta depois de muitas horas de viagem. Meu Deus!
A Francisca e o olho quebrado. Extremamente. Gente, estamos de volta na nossa casa, nem acredito. Até com cheiro de guardada. Acende a luz, menino. Vamos ver se ainda acende a luz. Ainda acende. Top. Beleza. Chegamos, é oficial, estamos aqui de volta na Kombi, a gente agora já vai sair com a Kombi daqui do Clube Native. Pra quem não sabe, todo esse passeio do Monte Roraima a gente fez com o Clube Native, pessoal, super gente boa. Ai, bati meu pé, e meu pé tá todo machucado, né, gente, enfim, ok, se controla. Pessoal, super gente boa que conseguiu proporcionar essa experiência, tipo, pra gente ir pro Monte Roraima. A gente já vai dar o feedback pra vocês, como é que foi, tipo, esses últimos 2 dias que foram bem cansativos, mas agora a gente tem que pegar a estrada. Vocês vão saber daqui a pouquinho o que tá rolando. A gente vai sair daqui rapidinho, porque a gente tem que andar hoje à noite ainda bastante KMs, e daí daqui a pouco a gente dá os feedback pra vocês. Estamos saindo daqui. A Kombi ficou muito boa, ficou muito bem aqui, tá tranquila, o nível de óleo tá bom, ou seja, não vazou óleo, ela ficou 7 dias parada e tá tudo ok, e agora o Ale vai tentar ligar ela aqui. Se ela ligar de primeira, é porque a bichinha tá filé. Ai, meu pé, bati bonito de novo. De primeira! Meu Deus do céu, essa Kombi tá muito boa agora, gente. Dar o nosso feedback e explicar pra vocês o que tá acontecendo. Porque já é outro dia, inclusive. A gente pegou estrada ontem de noite pra caramba. Esticamos. Ainda vamos pegar mais estrada, mas isso aí fica pro próximo vídeo. A gente queria deixar nosso feedback aqui, gente. A expedição pro Monte Roraima com a Clube Native foi sensacional. A gente, assim, não tem nada pra falar a respeito. Foi, tipo, perfeito. A gente se sentiu literalmente no Hotel 5 Estrelas lá em cima. Com certeza, com certeza. Às vezes a gente chegava cansadão em um ponto de parada, aí vinha alguém te servir um abacaxi de bandejinha, assim, e tu lá cansadão, mortão, o cara vem com um sorriso no rosto, abacaxi picadinho pra você, ou com... Fizeram, como é que é o nome daquilo? Romeu e Julieta. Como é que leva Romeu e Julieta lá pro topo da montanha, gente? Assim, a gente ficou impressionado. Outra coisa que a gente também queria falar pra vocês, é pra qualquer idade. Não sei se vocês repararam que no início desse vídeo, tem um trecho que ele tá conversando com um senhorzinho. Esse senhorzinho merece total respeito. É tipo assim, ele tava cansado e tal, mas ele subiu e desceu o Monte Roraima com a gente, entendeu? E é claro, ele demorou um pouco mais de tempo, porque a gente fazia em 2 horas, ele demorava 5. Porque a gente demorava 5, ele demorava 10. Mas ele fez o trecho inteirinho do Monte Roraima. Então assim, é pra qualquer idade. A gente ficou sabendo que teve senhora de 65 anos que subiu aquilo lá, como também teve criança de 5 anos que subiu. Então assim, qualquer idade, você pode subir, porque cada um vai no seu ritmo. Eles não ficam te forçando aí rápido, entendeu? Eu mesmo sou lerda, entendeu? O Alê normalmente faz os trechos em 1 hora, 2 horas, só que como eu sou lerda, eu faço em 3, 3 e meia. E assim vai. Como são vários guias, vai ficar um com o pessoal que corre mais, um com o pessoal que é mais ou menos, o outro fica na ponta, que é o mais lentinho, cara. Você pode ir de boa no teu pique, você vai conseguir ir de boa, sabe? Exatamente. E como você já dá pra ver, a gente já tá no lugar quente de novo, né? Lá no Monte Roraima tava frio, aqui a gente já tá suando enquanto a gente tá gravando pra vocês. Então já voltamos pra nossa realidade de calor, norte, né? Norte do Brasil é calor. E é isso, gente. A gente só queria dar esse feedback pra vocês. Se vocês têm alguma dúvida se vai ou não pro Monte Roraima, pode ir tranquilo. A gente adorou a experiência. No total, acho que a gente nem gravou, mas foram 100 km andados, entendeu? A gente andou bastante e foi muito tranquilo. Assim, foi 100 no total, mas tipo, foi um pouquinho cada dia, então você não cansa tanto, sabe? Foi bem legal.
Você tem mais algum feedback pra falar? Não. Foi tudo perfeito, tudo maravilhoso. Eu queria realmente destacar o profissionalismo da empresa, dos guias, a simpatia deles, dos carregadores, todos eles são muito simpáticos. Eu queria destacar isso, que foi realmente sensacional. E é isso, gente. Até o próximo vlog. A gente tá correndo aqui pra gente poder viver a próxima aventura no próximo vlog. Vocês só vão saber no próximo vlog se a gente chegar. E eu acho que tá dando uns pingos. Será que vai chover? Será que a sorte é a nosso favor? E é isso. E é isso, gente. Beijo, beijo. Tchau, tchau.